A Não. grande mídia quer convidar o A e B, que ele sabe que Tá na mesma bolha, né? é isso, tá? Viabilizar o que eles pensam. Agora tem o Otávio, tem você que quer vamos. E aí, por conta disso, nós estamos vendo no Brasil inúmeros jornalistas. Eu estou dizendo de gente que é formada, que são formadoras de opinião, que tem gente que acompanha lá. Um grande número desses tem o seu perfil de Instagram, tem o seu perfil lá do YouTube, tem seus podcasts.